Você que se liga na Globo. Os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante. O primeiro contato com a torcida, depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em campo dos dois times. Boa noite, Juninho. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Eu estou com o Juninho Pernambucano, com o Maurício Saraiva, com o Renato Marcília, que são os comentaristas da Globo, nesta noite de quarta-feira. Em clima de festa, de confraternização, recebendo as torcidas. Expectativa de um público bacana, entusiasmado e que seja em paz. Autoriza André Luiz de Freitas Castro. Clima de... Tá parado o jogo e marcada a falta. O jogo é lá e cá, o jogo é disputado. Jovem e fazendo tantos gols como ele. Acho que joga entre a linha de defesa e a linha de meio campo. Ele era mais meio ofensivo, né? Ah, mas é um volante que sabe jogar, marca, tem os espaços certos. Não é aquele que só rouba a bola, não. Ele rouba e tem um bom passe. Futebol na Globo, aqui a emoção. Sadia, agora com 30% menos sódio. Jogou sobre o gol. E é apenas tiro de meta. Bateu. Bateu. Gol! Sabe de quem? Na trave pro fundo da rede. Passe errado. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Passou triscando. Se ele acerta, vai no gol. É, ele antecipou a jogada, né? Chegou no cruzamento. É porque foi a perna esquerda que não era a perna boa. Ele recebeu o bandeirinha, ato contínuo, já marcava o impedimento. Difícil no campo. Tem uma série de grandes times da Europa, é difícil de segurar o jogador ainda mais jovem e fazendo tantos gols como ele. Troca passes, valorizando a posse de bola. Pois é, fechou o pé ali, claramente, né? Sola. E aí, esse primeiro cartão amarelo tá correto, Arnaldo? A forma que o jogador entrou foi uma imprudência, com aquele cotovelo, é para mostrar as armas. Futebol não, futebol é jogado. Veja na repetição a violência que ele foi no queixo do adversário, cartão amarelo merecido.
ganhou, foi pra área. Que campeonato é esse? Fim de papo no primeiro tempo. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. Autoriza André Luiz de Freitas Castro. Bola rolando, está valendo, começa o segundo tempo. Nesse jogo que tem clima de decisão. E logo mais, depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, buscando a fama em vários cantos do país. Caco Barcelos e sua equipe no Profissão Repórter. Bateu e jogou pra fora. Aí tenta o passe mais à frente. Fez a defesa. Rapaz, Arnaldo César Coelho errou o bandeirinha, né? Posição era legal. Foi bem para fazer o corte. Daqui a pouco vai mexer. Apresenta como um ponta, bola para ele. Troca passes, valorizando a posse de bola. Bateu pro gol! Gol! E é gol contra! Leva um pouco de azar. Olha, domingo no Esporte Espetacular, nós vamos ter um balanço dessa reta final do Brasileirão. E a gente convida você a participar. Mande sua opinião ou pergunta para o Caio Ribeiro, com a hashtag Brasileirão no EE. Quem será que vai ser o artilheiro do campeonato? E o campeão é domingo, é no Esporte Espetacular. Tentou bater para o gol, não pegou legal. Buscou empate. Sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Então vai trabalhando, dominando. Tentou a jogada. Olha, domingo no Esporte Espetacular, nós vamos ter um... Apita André Luiz de Freitas Castro. Fim de papo. Campeão mundial. E vem vencendo no campeonato. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato. É melhor. Pia ladrão. Placar da rodada dentro do Jornal da Globo. Editando a sua diversão. Copia ladrão.